boa. Aí você, a gente prometeu, Laura. Mãe, mas eu tô com dor. Aí, tipo, vamos em casa, vamos tomar um. Aí, vamos pra casa. Achando. Também não sei, eu peguei. Você pegou só um? Você falou, vamos pro hospital. Frio lá fora? Vamos. Ô, meu, sai daqui, seus moleque feio. Vem, mano. Pega o roupa. Vem. Eu não tô correndo tanto de overboard pra chegar mais rápido. Cheguei. Aí eu sentei ali pra esperar me chamarem. Aqui, ó, deixa eu sentar, sabe? Ai, chamou meu nome, vem, mãe. Claro, a gente tá jogando junto. Okay. Pô, o garoto tá fazendo de propósito. Ô, amor. Mentira, no fim da minha vida. Sério? Ô, moço, tá falando sério? Tu não viu errado, não? Fim do mundo, fim do mundo.